Olá pessoal, tudo bem? Para você que não me conhece, eu sou a Ivanilda aqui do canal Crochês Ivanilda da Silva. Se é a primeira vez que você está aqui comigo, seja muito bem-vindo. Você que está se inscrevendo, está compartilhando, te agradeço de coração. Você que está aqui comigo, muito obrigada pela companhia, tá bom? Hoje nós vamos estar aprendendo a fazer essa linda peça. Essa peça aqui dá para uma criança de 1 a 3 anos, gente. Depende aí do tamanho da criança. Para uma criança magrinha até 3 anos, serve esse short tranquilo. Esse short aí aqui foi uma criação minha, mas essa flor não é minha criação, tá? Essa flor eu copiei aí de um site estrangeiro, né? De um canal estrangeiro. Então, crédito aí quem criou essa flor que eu achei que ficou linda. Essa peça, eu vou estar colocando o nome dele, Shorts em Crochê Patrícia, em homenagem à nossa amiga do canal Artesanal by Patrícia. Patrícia, o tempo todo que eu fiquei fazendo essa peça, fiquei pensando em você. Eu vou homenagear a Patrícia. Então, um beijão aí pra você. Gente, caso vocês não conheçam o canal da Patrícia, procura aí, Estúdio Artesanal by Patrícia, vale a pena, gente. Ela trabalha com bastante vestuário. E trabalha com peças infantis, peças adultas, então vale a pena. O trabalho dela é incrível. Vocês vão ver que é uma super professora aí, vocês vão amar o jeito que ela explica, explica super bem. Os materiais que eu utilizei aqui, eu trabalhei com lã, mas você pode estar trabalhando com qualquer material, gente. Pode ser o Charme, pode ser Camila Fashion, pode ser Anne, aquele outro, não, outro, Cleia. O Clay, caso você quiser fazer um fio duplo, né, para dar um efeito mais bonitinho aqui, porque aqui é ponto relevo, tá? Então, Clay, caso você quiser usar dois fios, pode estar usando, que vai equivaler aqui o tex desse fio. Pode estar trabalhando também com barbante número 4. Caso você queira uma peça mais grossinha, você pode estar utilizando o fio Anne duplo, tá? Eu trabalhei com um fio só. Trabalhei ele todinho com a peça, com a agulha de número 1,75. Só o cordão que eu usei, a agulha de número 3, que eu utilizei aqui, fio duplo, que eu achei que ficaria mais resistente aqui para fazer o nosso cordão. Então, vou estar falando para você. Eu utilizei aqui esse Anne, nessa cor, né? 3227, agulha de tapeceiro. Eu coloco aqui pra não me perder. 1,75. E esse que eu trabalhei a flor é uma cor gelo, sei lá. É bem pouquinho, gente, que eu utilizei isso aqui. Usei a flor, né? E esses detalhes. Caso você não quiser a flor, pode estar fazendo também sem a flor, que vai ficar linda aí a tua peça. Usei essas três pérolas, né? E agulha de número 3,5 que eu falei para vocês que eu utilizei aqui em cima. Me siga no Instagram, arroba Ivanilda Crochês. Também eu tenho um grupo de Facebook ajudando e sendo ajudado, que eu vou estar deixando na descrição aqui do vídeo. Espero que vocês gostem dessa aula, fiz com muito amor e carinho. Caso você queira que eu faça a parte de cima, coloca aí nos comentários que eu vou estar fazendo para você, tá? Vai ser um prazer estar confeccionando. Eu amei o resultado. Espero que vocês também tenham gostado. Gente, eu fiquei apaixonada, mas eu sou suspeita a falar, né? Caso você não é inscrito, inscreva-se, curte, compartilhe em suas redes sociais. Boa aula a todos. Para fazer essa peça, eu vou estar trabalhando com um cordão de 28 centímetros. Eu já fiz aqui o meu cordão. Eu vou estar conferindo com você. Gente, através da medida, você pode estar fazendo qualquer tamanho, tá bom? Esse shorts que a gente vai fazer aqui é um tamanho para um aninho, mas você pode estar aumentando ou fazendo menor, tá bom? Dá para fazer qualquer medida. É só você tirar a medida aí da criança. Ó, 28 centímetros. Esse cordão de correntinha que a gente vai estar iniciando esse trabalho. Eu vou estar dando a laçada na agulha e volto na quarta correntinha, porque nós vamos trabalhar aqui uma carreira de pontos altos. Aliás, esse
Trabalho vai ser assim, a maioria que a gente vai trabalhar com ele, alguns detalhes só que vai ser ponto baixo, tá? A maioria vai ser tudo ponto alto, normal e também ponto alto relevo. Então é o seguinte: pulo 3, vem na quarta, introduzo a minha agulha, faço ponto alto. Cada correntinha eu vou estar trabalhando um ponto alto. Carreira finalizada. Agora eu vou estar subindo duas correntes. Caso você queira, pode estar subindo três também, que vai ficar bom. Faço duas correntes, trabalho em cima de cada ponto alto. Onde tiver ponto alto, a gente vai estar trabalhando. Ó, lembrando que a gente tá pegando normal, tá? As duas perninhas aí da cabecinha da carreira anterior. Ponto da carreira anterior. Por toda a carreira. Estou somente repetindo. Essa peça aí você vai ver, é bem rapidinho para fazer. Num dia você faz shortinho tranquilo. Finalizando aqui essa carreira, a gente vai estar finalizando juntos. Você sempre vai trabalhar no último ponto. Porque se pular ele vai ficar torto o seu trabalho, tá? É a primeira correntinha, você vai trabalhar em cima. Novamente, faço duas correntes. E trabalho ponto alto sobre cada ponto alto. Na próxima carreira, eu já vou estar mudando de ponto, tá? A gente vai fazendo três carreiras. Passou o motoqueiro. A gente vai fazendo três carreiras de ponto alto normal e duas de ponto relevo, que é aquele ponto barra um por um. Nós vamos intercalar desse jeito até o final do trabalho. Vocês vão ver, gente, que é super fácil fazer esse trabalho e dá para fazer o adulto também. Dá para fazer aí tal mãe, tal filho, vai ficar lindo, vocês vão arrasar. Chegando ao final da terceira carreira, trabalho na primeira correntinha e encerrei aí essa carreira. Agora eu faço duas correntes, pego ponto pegando para frente e pego por trás. E assim vou intercalando. Pego na frente e trás. Esse ponto é o barra um por um. Aquele que eu sempre faço aí nos meus cós, nos decotes. Se você não viu ainda, gente, eu tenho um short praia. Procurei por short praia, um azul. Eu fiz um tamanho M, mas tem todas as explicações para você estar fazendo aí nos outros tamanhos. Eu fiz o cropped dele também, para estar fazendo o conjuntinho, tá? Para você ir bela e formosa e ir pra praia. Ó, então você vai trabalhando desse jeito até eu chegar ao final da carreira. Também tem outro short para uma criança aí de 10 anos. O nome dele é Short Corações. Ele está lindo também. Está super fácil de fazer aquela peça. Eu procuro sempre trazer as peças mais fáceis, porque tem bastante iniciante aqui que me acompanha, né? Então por isso que eu procuro fazer assim o mais fácil. Pra deixar você aí feliz, contente, satisfeito e pra conseguir fazer as peças. Ó, ficando desse jeito aí, seu trabalho. Trabalhei essa carreira toda. E venho e trabalho em cima da primeira corrente.
Novamente, subo duas correntes. Onde tiver relevo por baixo, eu vou estar pegando por baixo. E onde estiver por cima, eu faço por cima. Essa carreira é uma repetição. Lembra que eu falei para vocês que a gente vai trabalhar duas carreiras, né? Em relevo assim, e três carreiras de pontos normais. Então, eu finalizo essa carreira e trabalho mais duas carreiras de ponto normal. É ponto alto sobre ponto alto. Eu vou finalizar com você. Eu acho por bem finalizar para não ficar nenhuma dúvida. Observe que esse penúltimo eu vou trabalhar por trás, que é seguindo aqui. É o desenho, né? Então, eu vou estar encerrando aqui essa corrente. Essa carreira, né? Faço duas correntes. Novamente, eu pego na cabecinha do ponto, ó. Pegando as duas perninhas do ponto alto, bem na cabecinha. E trabalho duas carreiras. Eu finalizo essa e começo outra. Aí, na hora que eu chegar no final da outra, a gente vem, né, da segunda carreira aqui, a gente vem para fazer as divisões, tá? Então, não precisa de eu ficar aqui para começar outra carreira, que vai ser como se fosse essa carreira aqui, tá? Você vai fazer a mesma coisa. Trabalhei, gente, a segunda carreira que eu falei para você, e também aqui, ó, eu fiquei com altura de 5 centímetros, ó. Agora, eu já coloquei minha divisão. Você vai dividir ao meio, igual a gente fez aí com o short praia. Ó, bem ao meio certinho. E vai colocar o teu marcador. Caso você não tiver marcador, pode estar colocando o fio com outra cor. Agora, bem aqui nessa marcação, a gente vai fazer o aumento, que é do gavião aí do nosso short. Então, eu ainda venho. Eu trabalho até no ponto vizinho aqui, ó. Ponto alto, eu volto junto com você pra gente estar fazendo aí esse aumento. Caso você estiver fazendo outro tamanho, com certeza você vai precisar de fazer mais carreiras. No meu caso aqui, deu 5 centímetros para um ano. Então, trabalho pontos alto normal até chegar ali no ponto vizinho da nossa marcação. Pronto, cheguei aqui até um ponto antes da nossa marcação, que eu já vou poder tirar para mim estar trabalhando aqui. Nesse mesmo ponto, a gente vai estar fazendo três pontos altos. Um, dois, três. E assim eu dou continuidade. Para você não se perder, deixa sempre a marcação aqui no ponto do meio, que sempre os nossos aumentos vai ser aqui nesse ponto do meio. Então, agora eu vou até o final da carreira, trabalhando ponto alto sobre cada ponto alto. Aí, na carreira seguinte, a gente já vem fazendo o ponto alto relevo. Lembra que eu falei para você que nós estamos intercalando, né? Três carreiras de pontos normais e duas carreiras de ponto barra um por um. Então, a próxima carreira já é a vez da gente estar fazendo ponto barra. Finalizei aqui a carreira. A gente vai estar começando a carreira de ponto relevo. Então, pego da frente, pego de trás. E assim eu trabalho até na minha marcação. Ó,
Sempre intercalando. Uma frente e uma atrás. Uma frente e uma atrás. Cheguei aqui. Até na marcação. Aqui dentro também eu repito. Sempre até o final desse gavião aqui, a gente vai fazer desse jeito, fazendo os três pontos altos. Bom, eu não vou pôr, que eu sei que todo meio ponto aqui, na metade, bem no meio, no segundo ponto, eu vou trabalhar. Então, caso você tiver dificuldade, aí você pode estar usando o marcador. Ó, aqui, esse ficou a parte da frente. Esse próximo também eu vou colocar a parte da frente. Segue normal. E assim eu trabalho até o final da carreira. Estou chegando aqui no final dessa carreira do ponto barra. Aí vem na primeira correntinha e introduzo. Gente, observe, presta atenção, porque essa última correntinha, ela sempre fica escondidinha. Tem que trabalhar nela também. Pra não ficar torta aí a lateral do seu trabalho. E eu vou estar repetindo aqui essa carreira. Onde estiver os pontos baixos, coloco pra baixo. Onde estiver o ponto pra cima, eu coloco pra cima. Quando estiver ali na marcação, próxima marcação, eu volto com você pra gente estar fazendo junto ali. A marcação aqui do aumento, tá? Olha como que já está dando um charme aí na nossa peça. Ó. Chegando aqui na marcação, eu vou estar trabalhando nesse último relevo que é por baixo. Venho, trabalho aqui na frente. Observe que eu já estou bem na marcação. Bem, eu faço aqui meus três pontos altos. E nesse ponto, eu vou estar trabalhando da frente, pra estar seguindo aqui o desenho, pra ficar abrindo assim, igual ficou nessa carreira aqui de baixo. E agora, é só repetição. Essa aqui é a carreira de número 2 de relevo, aí na próxima vai ser ponto alto normal. Chegando aqui na nossa marcação, observe que eu estou trabalhando pegando as duas perninhas do ponto, igual eu trabalhei nas outras carreiras. Agora, eu vou estar fazendo aqui mais um aumento. Um, dois, três pontos. E sigo normalmente. Eu vou finalizar essa carreira e volto com mais duas. Aí eu mostro pra você como que está ficando. Observe que a gente já está fazendo aqui, já está ficando o formato do nosso shorts. Então, eu finalizo essa carreira, volto com mais duas e mostro pra você. Completei as três carreiras, igual eu falei pra você, com ponto alto. E também já estou voltando aqui com ponto relevo, ponto barra um por um. Agora aqui eu trabalho em cima e a partir daqui, gente, ó, três carreiras. A partir de aqui eu vou estar trabalhando até completar 15 centímetros para esse tamanho. Aí você meça aí no shortzinho da criança ou na criança, porque essa parte de cima ainda a gente vai fazer o cos, tá? Então aquela costurinha abaixo do cos até no gavião. Você vai tirar a medida, então você vai definir. No meu caso aqui, 15 centímetros. Aí você vê quantos que você vai trabalhar no teu. Deixa eu te mostrar quantos centímetros que tá. Ó, você vai contar bem aqui do ponto do meio, tá? Ó, então aqui eu tenho 11 centímetros, pra mim falta pouco. Vou trabalhar mais 3 centímetros, né? Pra estar completando aqui
Três não, mais quatro, né? Para estar completando os 15 centímetros. Aí volto pra gente dar continuidade na peça. Sempre lembrando, você vai intercalando três carreiras desse jeito e duas ponto barra um por um, tá? Ó, pra dar um charme aí na nossa peça. E eu trabalhei os 15 centímetros, a gente vai estar conferindo. 15 centímetros. Você vai trabalhar duas partes desse jeito. Qualquer coisa, vai olhando na peça ou você volta o vídeo. A minha outra parte eu já fiz. E a gente vai estar fazendo a emenda, pra gente estar trabalhando aí as pernas do nosso short. Como eu sempre digo, eu vou escolher essa parte aqui, ó, pra gente deixar o lado certo da peça. Então, esse aqui vai ficar pra baixo. E esse aqui, ó, vai ficar pra baixo também, pro lado de fora da peça, tá? Então, lado avesso com avesso, ó. Avesso pra baixo, avesso pra cima. Então, eu vou... Como eu já trabalhei aqui as duas carreiras de ponto relevo, eu vou voltar trabalhando com ponto normal. Então, aqui eu subo as duas correntes. Vou deixar assim, cuida pra não deixar um lado avesso, um lado certo, tá? Então, vou deixar assim esse lado da peça, porque daqui a pouco, quando eu estiver aqui, ó, a gente vem pra emendar junto, tá? Então, trabalho normal. Até chegar ali, quando estiver aqui, ó, os três pontos. Chegando aqui no nosso aumento, observe que eu vou trabalhar no primeiro ponto e no terceiro, que é o bem no centro, ó. Tô laçada na agulha, venho aqui também, preste atenção, que se não vai que você pega errado aí a tua peça, tá? Tô laçada na agulha e venho, trabalho bem no ponto do meio, ó. Do aumento ali, ó, o do meio, tá? Trabalha ponto alto ali e assim você vai trabalhar sucessivamente até o final dessa carreira. Ó, observe que a nossa peça já está emendada. Ó. Agora eu venho, trabalho aqui até o fim dessa carreira. Quando estiver aqui, a gente vai fazer uma diminuição, que eu quero dar uma leve curvadinha aqui nas laterais da perna do nosso shorts. Então, eu venho até aqui, na volta que a gente vai estar fazendo as diminuições, tanto aqui quanto nessa perna. Cheguei aqui, o último ponto, faço duas correntes para virar. Aqui eu vou fazer um ponto alto normal. E aqui eu vou fazer a diminuição. Ó, vou dar laçada na agulha. Vem aqui nesse terceiro ponto. Fiquei com três na agulha. Tiro dois. Fiquei com dois. Laçada na agulha. Vem no quarto ponto. Fiquei com quatro. Tiro dois. Fiquei com três. Puxo uma vez só. Aqui foi uma diminuição. Então, agora eu trabalho normal, ponto alto sobre cada ponto alto. E quando estiver no final da carreira, eu venho com você pra gente fazer também a diminuição, né, no final. Chegando aqui ao final dessa carreira, observe que eu deixei quatro pontos sem trabalhar. Esses dois a gente vai estar fazendo as diminuições. Então, dou laçada na agulha, introduzo a minha agulha, fiquei com três, tiro dois. Laçada na agulha, vou lá, pego outra laçada, fiquei com quatro, tiro dois, fiquei com três, puxo uma vez só. Laçada na agulha, agora eu finalizo aqui essa carreira.
Deixa eu fazer de novo assim. Ficou meio frouxo. Subo duas correntes. Observe que nessa carreira também a gente vai fazer diminuição. Trabalho esse ponto alto normal. Dou a laçada na agulha. Venho, tiro a metade. Laçada na agulha. Venho, tiro a metade. Fiquei com três, puxo uma vez só. Lá no final também eu venho com você pra gente fazer mais essa diminuição dessa carreira. Aqui, gente, você que vai definir a altura da perninha que você vai deixar. Se quiser mais compridinho, pode deixar compridinho. Porque essa idade aí, eles... As bebezinhas ainda estão usando fralda, né? A maioria de um ano ainda tá usando. Então, qualquer coisa, prova aí na criança com a fraldinha pra você ver como é que vai ficar, né? Pra cobrir bem aí a fralda. Então, no final das carreiras, a gente faz junto. Observe que a gente já tá começando a virar, fazer, formar aqui a curvinha, ó. Chegando ao final aqui da terceira carreira da perninha aqui do nosso short, a gente vai estar fazendo mais uma diminuição. Deixa eu mostrar pra você como está ficando. Aqui eu dou laçada na agulha, também vou estar fazendo a diminuição, igual eu falei pra você. Trabalho normal. E agora, como a gente já trabalhou essas três carreiras de pontos normal, agora a gente vai fazer duas carreiras com esse ponto relevo. Subo duas correntes e nessas duas carreiras também eu quero estar fazendo a diminuição. Então, eu trabalho aqui, ó, pegando a perninha da frente e já inteirou o segundo ponto normal. Então, eu dou laçada na agulha. Observe que aqui agora nós vamos estar fazendo uma diminuição. Presta atenção como que eu vou fazer a diminuição aqui nesse ponto relevo. Então, dei laçada na agulha, vem no ponto de trás. Observe que o próximo aqui já é uma diminuição, ó, que a gente abraçou, é a diminuição da carreira anterior. Tiro dois, fiquei com dois na agulha. Laçada na agulha, agora vem aqui na frente. Ó, pega a metade. Tirei a metade. Fiz aqui uma diminuição no ponto relevo. Agora que eu trabalhei na frente, no próximo trabalho atrás. E assim eu vou, pegando na frente, pegando atrás. Quando estiver chegando no final dessa carreira, também eu quero fazer a diminuição com você, para você não se perder aí, para fazer a diminuição nesse relevo, tá? Chegando aqui ao final dessa carreira, observe que eu tenho aqui, ó, o 1, 2, a diminuição 3 e esse 4. Então, eu vou estar trabalhando em cima desse, pegando por baixo o ponto inteiro. Ó, aí enroscou, deixa eu pegar de novo, isso. Agora, eu vou estar fazendo diminuição, eu venho nesse... Pegando na frente, pego pela metade. Laçada na agulha, vem por trás. E pego o ponto que a gente diminuiu na carreira anterior. Ó. Puxo uma vez só. Entendeu? Eu vou fazer de novo essa diminuição. Pra você não se perder. Porque aqui no ponto relevo é um pouquinho... Pouca coisa diferente, tá? Então, vou desmanchar e fazer de novo. Ó. Venho, pego esse pela metade, laçada na agulha, vem por trás, você vai abraçar aquela diminuição que a gente fez. Que ele se tornou um ponto. Ó, fiquei com três, puxo uma vez só. Aqui eu pego na frente, ponto normal, e trabalho em cima do primeiro ponto, que é as duas correntinhas que a gente sempre sobe aí no início
da carreira. Faço duas correntes, presta atenção também nessa diminuição. Eu vou estar trabalhando o ponto inteiro aqui, ó. Que é o seguinte, agora eu vou dar laçada na agulha. Ó, lembra que esse aqui é uma diminuição. Eu tenho que diminuir, unir esse com esse. Então, vem aqui, ó. Pega, ó. Os dois. Aqui vai ser uma diminuição, tá? Agora, ó. Já trouxe todos os dois pra frente. Agora, eu trabalho normalmente. Quando estiver no final dessa carreira, também eu vou estar fazendo essa diminuição com você, para não ficar nenhuma dúvida aí sobre as diminuições no ponto relevo. Aí, depois que a gente terminar essa carreira, eu já vou estar cortando o fio e estar fazendo a outra perna. É aquilo que eu falei, se você quiser fazer um pouco mais compridinho, você pode estar fazendo, tá? Chegando ao final dessa carreira, também eu fiquei aqui com quatro. Um trabalhei completo por baixo, esse último, primeiro, essa diminuição, três, e esse aqui, quatro. A gente vai fazer igual eu fiz ali, eu vou unir esse aqui para trazer os dois tudo para frente. Então, eu vou fazer isso. Quando é aqui, gente, você faz o ponto alto normal, tá? Ó. Porque os dois já estão unidos aqui, é só a gente trazer um ponto pra cá. Então, presta atenção nesse detalhe aí. E trabalho aqui meu último ponto. Agora, eu vou estar cortando esse fio. Porque, ó, essa perninha já vou parar de trabalhar nela. E eu venho trabalhando nessa perna. A gente vai cortar um tamanho bom para fazer o arremate. O arremate também vai fazer por dentro da peça. Essa aqui eu posso estar introduzindo qualquer um dos cantos. Eu vou introduzir desse lado aqui. Aí é o seguinte, essa carreira não tem diminuição. É só na seguinte que vai ter a diminuição. Então, eu prendo aqui. Pegar as duas perninhas, isso. Subo. E aqui eu trabalho normal, porque a gente finalizou aqui as duas carreiras de relevo, né? Trabalho normal. Essa carreira vai ser ponto alto sobre cada ponto alto. Quando estiver na emenda aqui dos shorts, aqui no gavião, ó, eu volto com você pra gente estar fazendo junto aqui esse espaço. Chegando aqui no aumento, observe que eu vou trabalhar nesse ponto que é o lateral, que faz vizinho aqui do central, e trabalho bem dentro do central, tá? Ó, então, na carreira, na perna de trás, nessa perna que a gente fez, a gente pegou aqui no centro também, e na perna direita. Então, das duas pernas, você vai pegar no centro. Trabalho no primeiro e no segundo ponto. E aqui também, primeiro no segundo. Tá? Esse ponto do meio vai valer para as duas pernas. Falar assim para você entender. Então, aqui eu dou laçada na agulha e venho trabalho também nesse terceiro ponto, que é o ponto central, o ponto do meio, ó. E assim eu dou continuidade. Ficou um espacinho aqui, ó. Caso você queira, pode estar costurando aqui. E assim, gente, eu vou fazer essa perninha. Você vai fazer a mesma coisa, que é repetição, qualquer coisa, olha na peça, na outra perninha que a gente já fez. Ou você volta o vídeo, se tiver dificuldade, volta o vídeo. Então, eu finalizo essa perna, a perna também, eu já vou cortar meu fio. E eu vou estar mudando de cor, tá? Vou dar um detalhe, assim, na perninha, na lateral, com outra cor. Pra gente dar continuidade aí no nosso short. A parte maior a gente já fez, né? Agora a gente tá fazendo os detalhes, os momentos finais aí
da nossa peça. Terminei aqui a perninha do shorts. Também eu já fiz desse lado duas carreiras de pontos baixos. A gente vai estar prendendo esse fio de um lado que fica pro lado avesso, ó. Lembrando que esse aqui é o lado certo. Então, eu prendo aqui pro lado de dentro, porque na próxima carreira que eu voltar, eu quero que o ponto baixo fique o lado certo. Igual ficou aqui desse lado, ó. Finalizei com um lado certo. Então, introduzo aqui no cantinho. Se você quiser continuar com a mesma cor, pode estar continuando, tá? Eu dou um nozinho inicial. Aqui é simples, gente. É igual o short praia que a gente fez, tá? Não tem segredo nenhum aqui. Eu pego bem na primeira correntinha. Subo com a correntinha que equivale ao ponto baixo. E vou prendendo o ponto baixo em volta de toda a peça. Ó. Quando tiver aqui nessa curvinha, eu vou estar colocando dois pontos baixos. Aí, dou continuidade nessa outra curvinha também, coloco dois pontos baixos. E venho. Quando chegar aqui no final, eu vou estar trabalhando aqui na última correntinha, ó, bem nessa última. Aqui, eu faço uma correntinha e volto, trabalhando ponto baixo sobre cada ponto baixo. Quando chegar aqui, eu já corto o meu fio e vou fazer o arremate por dentro da peça. Aí, depois a gente só volta pra mim estar costurando com você esse shortzinho, tá? Não tem segredo. Você vem, quando chegar aqui, você vai fazer dois pontos baixos, vem, vem, vem. Aqui também dois pontos baixos e vem sucessivamente. Quando chegar aqui, você vai fazer uma correntinha e vai voltar. Ah, na volta, você vai trabalhar ponto baixo sobre cada ponto baixo. Não vai ter dois pontos, ó. Vai ser igual aqui, ó. Observe que aqui, ó, passei reto. Ponto baixo sobre cada ponto. Só na carreira de baixo aqui que eu fiz dois pontos, ó. Tá? Então, eu dou continuidade e volto pra gente estar fazendo a costura. E eu trabalhei já as duas perninhas, né? Finalizei essa. Agora, já cortei o fio também do tamanho que dá pra fazer a nossa costura. Eu vou estar costurando aqui com agulha de tapeceiro. Pra fazer essa costura, eu vou estar virando do lado avesso a peça. E a gente vai fazer uma costura até aqui, ó, onde a gente começou a fazer aquela diminuição. Então, eu vou fazer... Vou mostrar pra você aqui quantos centímetros que deu, né? Até aqui nesse início de diminuição. Ó, 16 centímetros. Bem na direção aqui de onde a gente começou o ponto relevo, né? Que é o ponto barra 1 por 1. Bem na direção. De repente, se você estiver fazendo outro tamanho, com certeza vai dar outra numeração, né? Mas para esse tamanho que eu estou fazendo, deu 16 centímetros. Agora, já estou com o lado avesso da peça. Eu vou estar fazendo a costura. Na descida, ó, para descer aqui a costura até na nossa marcação, eu vou estar pegando a perninha de dentro. Ó, se deixa bem justo aqui, ó, bem juntinho, ó, para não ficar torto. Caso você quiser colocar uma marcação, pode colocar para não deslizar na hora que você estiver costurando. Então, pega a perninha de dentro e a perninha de dentro, ó. Igual eu faço aí nas minhas peças. Pego novamente o próximo ponto, perninha de dentro, perninha de dentro. Então, é essa descida que eu tô falando pra você, que eu pego a perninha de dentro. Na volta, eu venho até aqui, ó. Aí, volto pegando só a perninha
de trás, ou seja, eu vou ficar com a costura dupla, costura pro lado de dentro e costura pro lado de fora. Vai ficar bem firme aí a nossa costura. Então, eu vou costurar esse lado, também costuro esse lado e venho pra gente estar fazendo o cos dessa peça. Olha que charme que deu essa outra cor, né? Ficou bem bonita, eu amei. Espero também que vocês estejam gostando, gente. Fiz aqui as costuras, ó como que ficou. Também já fiz todos os meus arremates, observe que não tem aí nenhum fiozinho. Aqui embaixo, ó, caso você quiser costurar, pode estar costurando, tá? Eu vou estar virando pro lado certo. A gente está fazendo o cos. O cos também, você que vai definir a altura que você vai deixar. Eu vou deixar aqui uns 5 centímetros. Uns 5 centímetros de cos que eu vou deixar. Aí, caso você deixar, quiser maior ou menor, pode estar deixando, tá? Fica o teu gosto. Eu vou estar prendendo em qualquer um dos pontos. Aqui um ponto baixo já equivale uma correntinha e faço mais duas correntinhas. E assim eu trabalho por toda a carreira. Ponto alto sobre cada ponto alto. Na carreira seguinte, nós vamos estar fazendo ponto barra um por um. Tá? Então, essa aqui é a base que nós estamos fazendo aí para trabalhar o ponto barra. Por toda a carreira desse jeito. Trabalhei por toda a carreira. A gente vai estar encerrando e já vamos começar aqui o ponto barra. Subo duas correntes, pego na frente, pego atrás. Na frente, atrás. Igual a gente fez aí ao longo da peça, né? E assim eu dou continuidade por toda a carreira. Vou fazer de novo esse. Trabalhei por toda a carreira. Observe que aqui, ó, sobrou um ponto antes desse final. Eu vou pular ele, porque eu quero que a carreira nossa inicie na parte de baixo. Ó. Então, eu venho, pulo esse, trabalho nesse. Agora, eu sigo normalmente. Duas correntinhas, repito o que é da frente e repito o que é de trás. E assim eu vou estar trabalhando até completar 5 centímetros de altura, tá? Somente repetição. Então, não preciso de eu ficar aqui na continuidade desse cos, porque já deu para entender. Agora vai ser só repetição. Igual a gente fez aí nas outras carreiras. Não tem erro. Trabalhei aqui, gente, o cos. Completei os 5 centímetros. Ó. Aquilo que eu falei, caso você quiser um cos mais estreito, pode estar fazendo. Então, eu vou estar encerrando aqui essa carreira juntamente com você. A gente está cortando já esse fio e está fazendo o cordão. Introduzo aqui nessa primeira correntinha e já corto um tamanho aqui pra gente fazer o arremate.
Puxa uma vez só. Vendo o ponto seguinte, pegando as duas laçadas. E assim eu vou estar escondendo por alguns pontos aqui na parte de dentro, pra gente estar fazendo o arremate. Então, eu faço o meu arremate e já venho mostrando pra você o tamanho do cordão que a gente vai estar fazendo, né? O cordão, gente, eu vou estar trabalhando com fio duplo, pra ele ficar mais fortinho aí, tá? Aí, eu vou ver aqui quantos centímetros que eu vou trabalhar, já eu passo pra você. Pronto, já fiz o arremate. Agora, eu vou estar separando essa peça, deixar aqui separado, que a gente está fazendo o cordão. Já peguei aqui o novelo, um fio dentro e um fio fora, igual eu falei pra você, que eu vou estar fazendo aí um cordão com fio duplo, pra ele ficar mais firminho. Eu vou deixar uma distância, ó, pra eu estar amarrando depois aqui, que eu vou estar colocando a pérola nas pontinhas. Então, eu deixo uma distância legalzinha aqui. Trabalho aqui com agulha de número 3,5. E assim, ó, vou estar trabalhando no cordão de 80 centímetros de correntinhas. Somente correntinha. 80 centímetros. Trabalhei aqui os 80 centímetros. Aí você vê o tamanho do cordão que você vai precisar, tá? No meu caso aqui eu vou precisar de 80. Vou cortar um tamanho bom também. Eu vou estar colocando aí a pérola. Só que antes de colocar a pérola, eu vou estar aplicando. Aplicando no short essa peça. Esse cordão. Qualquer lado aqui pode ser o lado certo. Com todo o mesmo tamanho, né? Eu vou estar colocando com fio de tapeceiro, com agulha de tapeceiro. Eu sempre falo fio de tapeceiro. Agulha de tapeceiro, que é melhor pra gente estar aplicando aqui esse cordão. Vai deixar sempre, vai iniciar sempre aqui na direção do meio da peça. E você vai estar aplicando. Eu vou colocar aqui na segunda carreira, contando de cima pra baixo. Vou fazer desse jeito, ó. Pegar somente nos pontos relevos da frente, ó. Deixar os de baixo, ó, desse jeito, aqui no entremeio, tá? Não vou passar igual sempre, eu faço assim, ó. Caso você quiser fazer também do outro jeito, também pode estar colocando, tá? Ó. Então, fica entremeio aqui os relevos. Então, eu passo por toda a volta, daí a gente vai estar aplicando aí as pérolas. Depois a gente vai estar fazendo uma flor pra gente pôr um aplique aqui nessa peça. Esse aplique é opcional, tá? Você pode estar deixando também assim, sem nenhum aplique, e vai ficar lindo também a tua peça. Procura sempre deixar na mesma direção aqui, ó. Na mesma carreira, teu fio, pra não ficar esse cordão torto. Já coloquei por toda a volta, ó, cordão. Agora, eu vou estar usando essa pérola, não sei a numeração dela. Eu vou estar colocando em cada ponta, eu vou estar colocando uma pérola. Com o cílio aqui da minha agulha mais fina. Eu puxo aqui, ó. E aqui eu faço os nozinhos pra não escapar aí essa pérola. Eu gosto dessas pérolas, gente. Então, tchan na peça, né? Eu amo. Caso você quiser usar ponteira, também pode estar utilizando, tá? Ó, passou. Tem que ser mais firme. Eu dou um nozinho aqui de uma maneira que não passe essa pérola. Eu venho, a gente está fazendo a florzinha, que é pra eu aplicar aí no nosso shortzinho. Já apliquei aqui, já fiz também os nós, né? Caso você quiser deixar assim o shortzinho, pode deixar, ficou lindo desse jeito. Mas eu vou estar fazendo um aplique para quem quiser fazer um apliquezinho aqui para dar um charme ainda na nossa peça.
Eu tô aqui com o Anne. Esse aqui é uma cor, a mesma cor que eu usei aqui. É um branco, cor gelo, sei lá. Eu não tenho a numeração dele aqui, mas é a mesma cor que eu fiz aqui. Caso você quiser também fazer um aplique, procura fazer da cor aqui dessa faixinha para dar um destaque aí na tua peça. Então, eu vou estar fazendo, deixa eu tirar esse shortzinho, deixa ele pra cá. Eu vou estar fazendo aqui 8 correntinhas. Observe que eu estou trabalhando com fio único, com agulha 1.75, tá? Vamos voltar pra agulha 1.75. Eu usei o número 3 só pra gente fazer o cordão aqui, que é com fio duplo, pra ficar mais forte. Então, dou um nozinho inicial e faço 8 correntinhas. Então, aqui. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Prendo com ponto baixíssimo. Eu vou já estar prendendo também essa parte de baixo aqui pra gente estar cortando daqui a pouco. Faço três correntes, aqui equivale um ponto alto. E agora aqui dentro vou estar colocando mais 22 pontos altos. Eu vou totalizar aqui 23. Então, tenho dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14. Aqui, ó, já vou cortar esse fio, que já tá bem escondido. Quinze, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22 e 23. Deixa eu fazer de novo esse 22 aqui. Ele ficou uma perninha sem trabalhar. 22, 23. Então, fiquei um total aqui de 23 pontos altos. Vem aqui na primeira correntinha, prendo com ponto baixíssimo. Agora, eu faço uma correntinha e vou estar trabalhando dessa forma que eu vou mostrar pra você, até completar 11 pontos altos. Então, aqui tem uma correntinha, vem no seguinte, ó, deslizo com ponto baixíssimo. Uma correntinha, ponto baixíssimo. Então, aqui tirou dois pontos. Três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. Observe que é uma correntinha e ponto baixíssimo. 10, 11. Agora eu faço três correntinhas. Uma, duas, três. Vem no seguinte, faço ponto baixíssimo. E assim eu repito. Uma correntinha, um ponto baixíssimo. Uma correntinha, um ponto baixíssimo. Observe que eu não estou apertando muito essa correntinha, para dar o efeito aí dessas ondinhas, ó. A gente vai trabalhar desse outro lado também, 11 pontos altos, ó. Finalizei. Olha que charme que fica aí essa pétala. Então, agora eu vou estar encerrando aqui essa pétala, deslizo com ponto baixíssimo aqui no primeiro ponto e vou estar cortando esse fio. Aqui também eu já vou estar fazendo arremate. Deixa eu cortar direito esse pedacinho, ó, que ele ficou aparecendo, né? Agora, você vai precisar de mais 5 pétalas desse aqui, tá? A nossa florzinha vai precisar de 6. Eu faço esse arremate e a gente vai estar montando, porque eu já tenho aqui as minhas 6 pétalas. Olha aqui, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco.
6. A gente vai estar montando. E vamos estar utilizando aqui uma pérola pra gente estar colocando no centro dessa florzinha. Olha, já até saltou sozinho aqui do pacotinho. Então, vou deixar ela aqui pra não fugir, que é só meio escapada a mão da gente, né? Eu vou usar também uma agulha de tapeceiro pra gente estar montando essa florzinha. Pego uma dessas pétalas e venho aqui, ó, bem na direção da onde a gente começou. Tem um, dois pontos. No terceiro, eu pego aqui, ó. E aqui também, ó. Deixa eu mostrar com a outra agulha pra você entender. Aqui é o ponto onde a gente começou. Um, dois. No terceiro, eu vou prender aqui, tá? Então, deixa lá. Bem em cima do ponto. Ela vai dar uma dobradinha aqui, a sua pétala. Eu vou deixar um espaço grande aqui, ó, pra eu estar fazendo um arremate depois, pra gente estar prendendo aqui. Pega a outra pétala, deixa eu pegar essa aqui. Também, se você fazer a mesma coisa, vai dobrar e vai contar aqui, ó. Começou esse, um, dois, vem no terceiro. Aqui, ó, você vai estar introduzindo bem aqui, nessa direção, bem em cima aqui do ponto, ó. Tá? O teu ponto. Então, vamos lá. Aqui eu iniciei, um, dois, três. Pego em cima as duas perninhas do ponto, ó. E aqui também, desse lado, ó. Um, dois, três. Prenda aqui também. Ai, gente, não sei se você tá entendendo o jeito que eu tô explicando aqui, tá? Um, dois, três aqui. Vai passando tudo pra cá. Vai ficar juntinho. Vai juntando aqui essa pétala. Observe que automaticamente ela vem fechando, ó. Agora, novamente, pega outro pétala. Sempre contando três pontos, ó. Um, dois, três. Prendo com a agulha. Deixa eu passar todinho aqui, que melhor. Agora aqui de novo, ó. Um, dois, três. Pego as perninhas. E assim você vai passando o fio por dentro. Ó. Daqui a pouco ela vai se juntar certinho. Vai de novo. Aqui. Um, dois, três. Passo a agulha. Um, dois, três. Passo a agulha. Falta mais essa. Um, dois, três. Um, dois, três. Daqui a pouco a gente vai acertar ela. Tá ficando bonitinho já. E aqui também é a mesma coisa. Pega sempre a mesma quantidade de ponta. Tô tirando fora, né? Um, dois, três. Pega a mesma quantidade de ponto pra não ficar torta aí as suas pétalas, tá? Uma, duas, três. Pronto. E eu já coloquei a última pétala. Agora dá uma puxadinha no fio. Cuida pra não escapar. Imagina depois você colocar todas essas pétalas e escapar teu fio. Aí não dá, né? Aí é de chorar, como diz o outro. Ó, vai ajeitando aí tuas pétalas. Eu vou dar um nozinho aqui pra ficar melhor já pra mim ajeitar elas. E depois vou passar a mão a carreira de fio pra ficar bem presa. Ó, vai ajeitando aí. Você vai ver, a gente fica bem bonitinha. Se você quiser colocar outro tipo de flor também, pode estar colocando. Mas eu achei essa aqui tão bonitinha, tão fofinha. Ó, como é que tá ficando aí a florzinha. Eu vou estar passando mais uma vez, para estar bem, ficar bem fechadinha. Agora, se quiser ir por aqui por dentro, ó, logo que já tem caminho para você passar. Entendeu, gente? Ó.
Deixa bem costuradinho. Daqui a pouco eu vou ajeitar ela, você vai ver que efeito que vai ficar. Aqui, ó, eu vou estar colocando a pérola bem aqui no meio. Olha que lindo que fica. Eu vou estar colocando a pérola aqui no meio, ó. Pra dar um tchan na nossa florzinha. Pra gente estar aplicando ela. Na hora que eu for aplicar ali, eu vou dar mais uma ajeitadinha nela. A gente, eu amei essa flor. Eu vi uma estrangeira fazendo. A ideia é eu fiquei com vontade de compartilhar aqui com vocês. Eu vou dar apertar mais aqui. Vou deixar esse fio já aqui pra mim estar costurando na peça. Vou pegar outro fio aqui na cor da florzinha. A gente está colocando aí essa pérola. Eu vou colocar aqui, pera, a gente tá me atrapalhando aqui por causa do celular, tá na frente, pera aí. Pronto, já apliquei, olha que linda. Apliquei a pérola, também já tirei aquele excesso de fio aqui de trás, né? Agora eu vou estar colocando na peça. Ó, vou colocar no lado da perninha. E na hora que for costurar aqui, cuida pra você não costurar a parte de baixo. Tá? Então, eu vou estar costurando aqui com agulha de tapeceiro, cuidando para não prender a parte de baixo. Bom, você está erguendo assim, né? E costura. Eu vou mostrar para você como que ficou daí a peça costurada. Eu venho já com a flor aplicada. Eu costurei aqui no meio e nas pontinhas eu dei um pontinho, ó. Caso você quiser costurar toda a peça, pode estar costurando também. Eu achei que assim ficaria suficiente, bem presinho, ó. Ficou bem presa aí a nossa flor. Ó, como é que ficou a parte de dentro, né? Já fiz todos os meus arremates. E a nossa peça finalizada ficou assim. Espero que você tenha gostado de mais esta aula. Obrigada por assistir e até a próxima aula, se Deus assim nos permitir. Beijão a todos.